letrado ronca demais, hein? Respiração forte da zorra, meu irmão. Esse bicho é uma comédia. Deixem aí nos comentários o que a gente pode estar fazendo pra trollar ele. E o bicho tem um sono pesado, viu? Você é doido. O sono do bicho é pesadão, pesadão mesmo, galera. Deixa aí nos comentários qual é a trollagem que vocês querem que eu faça com ele. Tamo junto. Só porque eu comecei a gravar aqui, galera. Deu uma relaxada, mas se liga na tatuagem dele. Cuscuz e café. Só daí você já tira o cara diferenciado, né? Agora ele melhorou, velho. Respiração forte demais, cê é doido. Ó, galera, exatamente aí, sei lá que horas é essa. É 3 e pouca da manhã. Meu Rolexão aí tá meio atrasado comendo farinha. Aí já melhorou, ó. Já não tá com mais tanto barulho. Agora já dá pra dormir. Diogo vai desenrolado. Morro de rir com esse bicho, velho. Engraçado demais, tem futuro. Menino é bom. Sigam aí, galera aí. Diogo letrado, hein? Menino bom mesmo. Tamo junto, rapaziada. Chama, chama, chama.